Olá a todos, prazer. Meu nome é Juliana Pereira, sou licenciada em Química pela Universidade Federal Fluminense e hoje eu vou contar um pouquinho para vocês sobre um trabalho que eu fiz lá em 2019, sobre orientação do professor Marcelo Marques, que consistiu na criação de um jogo didático intitulado Copo da Química. Mas o que é o Copo da Química? Esse jogo ele foi inspirado num tradicional jogo de cartas que muitos de vocês já devem ter jogado, que é o copo d'água. E eu quis trabalhar com os alunos o conteúdo de funções inorgânicas. Então, a finalidade do meu jogo não só era a compreensão um pouco mais aprofundada desse conteúdo específico de funções inorgânicas, como também que os alunos eles pudessem ampliar o seu conhecimento e a sua visão dos compostos inorgânicos. É muito importante que o aluno, a pessoa, ela tenha conhecimento sobre o produto que consome. Então, entender, por exemplo, que bases fortes, elas podem queimar a sua pele, ou que um ácido forte, ele pode até necrosar a sua pele, e por aí vai. Então, eu queria que os alunos, eles entendessem um pouco mais da importância da sua aplicabilidade também. E aqui do lado eu coloquei um GIF, né, sobre o jogo, e vocês vão perceber que durante os slides eu coloquei vários GIFs para ajudar aí na visualização. Bem, sobre o material e a metodologia. Eu quis uma atividade, uma dinâmica na qual o aluno ele pudesse ser o sujeito ativo do seu próprio conhecimento, do seu próprio aprendizado. Então, ele que vai mexer nas cartas, ele que vai conversar com os seus colegas do grupo e bolar estratégias para poder conseguir ganhar o jogo. E o docente, né, nesse caso, vai atuar muito mais como mediador, como um agente facilitador, observando a dinâmica, intervindo para poder ajudar o aluno na busca do seu próprio conhecimento. E além disso, para além de uma análise qualitativa, o professor ele também vai poder ter uma análise quantitativa, porque eu criei um questionário para poder ter uma noção do que eles acharam do jogo, quais são os pontos de melhoria, e eles responderam esse questionário no final da atividade. Por falar na atividade, ela durou 45 minutos, então foi um tempo de aula. Então, em apenas um dia, a gente conseguiu aplicar essa atividade, esse jogo didático. Bem, e o que que tem dentro dele, né? Eu brinco que o copo da química, ele é muito fácil e muito tranquilo do professor querer aplicar dentro de da sua turma, porque ele é levinho, então cabe na bolsa, cabe na mochila, sem problemas. E ele é composto apenas da caixa do jogo, das cartas e do manual. E agora eu vou falar um pouquinho mais sobre essas 29 cartas. Bem, as cartas elas foram divididas em sete substâncias. E como vocês podem observar, eu listei aqui do lado, e são substâncias que os alunos eles já têm um conhecimento: água, gás carbônico, sal de cozinha. E para além dessas sete substâncias, também tem uma cartinha intitulada TNT, que eu já vou explicar um pouco mais para que ela serve. Mas ainda sobre as cartas, um ponto que eu queria comentar é que são sete substâncias, mas cada substância possui quatro cartas que diz respeito sobre ela. Como assim? Eu coloquei aqui o quarteto do gás carbônico. Então, eu tenho uma carta que é um desenho referente ao seu uso, à sua aplicação. Então, aqui a gente colocou uma fábrica. É uma carta referente à sua fórmula química. Então, aqui é possível ver que está escrito CO2. E duas cartas com características físico-químicas. Então, no caso do CO2, eu coloquei que ele é um gás poluente e um dos principais causadores do aquecimento global. E essa ideia valeu não só para o CO2, como para todas as outras seis substâncias. Bem, e como jogo didático, nós estamos aqui falando também do manual, né? Para ajudar a orientar os alunos, a ajudar a orientar a dinâmica daquele dia. No manual é possível encontrar o público-alvo, ensino médio, o pré-requisito, que é necessário que o aluno já tenha visto o conteúdo de funções inorgânicas. Então, a partir desse momento, fica claro que esse jogo ele foi pensado também como uma atividade de revisão do conteúdo. Participante,
Se for de forma individual, pode ter entre 4 a 7 jogadores, ou se for em equipes, no máximo 7 equipes. E o objetivo do jogo? Formar 4 cartas relacionadas ao mesmo componente químico. Ainda sobre o manual. Antes de começar o jogo, a gente preparou a turma. Então, eu pedi para que os alunos se dividissem no máximo 7 equipes e fizessem o formato de um círculo. E no próximo slide fica mais fácil de entender por que em formato de um círculo. E um grupo ficou com 5 cartas e todos os outros ficaram com 4. Então, aquele grupo que estava com 5 cartas é o grupo que vai iniciar o jogo. E aqui do lado tem um gifzinho do gabarito do jogo, caso vocês queiram dar uma olhada. Bem, para vocês entenderem um pouco mais como que funcionou a dinâmica no dia, eu preparei aqui um videozinho e eu vou falando conforme o andamento do vídeo. Então, aqui a turma se dividiu, formou um grupo. Perdão, formou um círculo. E supondo que a jogadora 1 esteja com 5 cartas na mão. Então, ela vai passar uma carta para o jogador 2, o jogador 2 ao jogador 3 e assim por diante. Só que vai chegar um momento em que alguém vai formar um quarteto de cartas iguais, ou perdão, de cartas semelhantes sobre aquela determinada substância. Então, vamos supor que foi a jogadora 1. O que ela vai fazer assim que ela completou o quarteto? Ela vai baixar as suas cartas sobre a mesa. Aqui no vídeo está acelerado o GIF, mas a intenção é que ela faça isso de uma forma bem devagar, assim, bem discreta, para que os outros jogadores, as outras equipes, não percebam. E aí, o que que vai acontecer? Essa jogadora 1, que baixou as cartas, vai ficar aguardando até que os outros percebam isso. E quando isso acontecer, é uma confusão, porque aí depois o jogador 2 baixa e depois o jogador 3, aí fica naquela correria para ver quem vai baixar primeiro e por aí vai. Só que vai chegar uma equipe ou um jogador que vai ser o último a perceber, vai ser o último a olhar e falar: caramba, o pessoal já baixou as cartas. E o que que vai acontecer com esse jogador ou equipe? Quem já jogou o copo d'água sabe qual é a penalidade, mas como o próprio nome já diz, a penalidade é beber um copo d'água. Então, foi isso que aconteceu no dia com os alunos. E só dois detalhes que eu gostaria de ressaltar: a carta TNT, para que que ela serve? Quando o jogador recebe essa carta, ele não pode passar adiante, ele precisa ficar pelo menos uma rodada com a carta TNT. Então, é como se ele fosse um coringa do mal. E o mediador, além dessa observação e de intervir na dinâmica quando for necessário, ele também vai verificar no final da rodada se aquele grupo que disse que formou o quarteto de fato acertou na sequência proposta. Sem mais delongas, vamos para os resultados e discussões. Bem, eu apliquei esse jogo em 2019, o que foi ótimo, porque eu pude fazer isso presencialmente com os alunos. E eu apliquei na primeira série do ensino médio, que é quando, em geral, os professores abordam conteúdo de funções inorgânicas. E 24 alunos participaram dessa atividade e também participaram do questionário que eu entreguei para eles no final da dinâmica. Bem, eu perguntei para os alunos se o jogo ele tornou a aula mais motivadora e dinâmica e se o jogo ele contribuiu para o maior entendimento do conteúdo. E grande parte dos alunos marcaram que sim. Eu também perguntei se a atividade ela proporcionou uma maior proximidade do conteúdo abordado com o seu cotidiano. Então, eu fiquei muito feliz porque a maioria marcou que sim. Então, eles conseguiram observar a importância dos compostos inorgânicos e da sua aplicabilidade para o dia a dia. E se ele despertou interesse em estudar mais a disciplina de química. E esse foi o gráfico que a gente pode observar que os alunos ficaram mais divididos entre responder sim e não. Só que o que que essa resposta revela para o professor? Ela revela para o professor a necessidade de a gente estar sempre se atualizando e sempre buscando por novos métodos e novas metodologias para utilizarmos em nossas aulas. Porque uma vez que o professor ele usa diferentes abordagens com os alunos, eles vão experimentando diferentes formas do saber, né, de ensinar. E isso vai, sim, mostrando maior interesse dos alunos. Os alunos eles vão ficando mais curiosos, não só sobre a sua aula, mas também sobre a sua disciplina.
E por fim, eu perguntei se o jogo aplicado ele é de fácil compreensão, e a maioria dos alunos respondeu que sim. Só que para essa pergunta em específico, eu separei um print, uma foto que eu tirei de uma resposta de um aluno. O aluno ele respondeu que foi legal, porém não é de fácil compreensão. Isso aconteceu durante o dia mesmo. Os alunos que nunca jogaram um copo d'água tiveram muita dificuldade para entender a dinâmica do jogo na primeira rodada. Enquanto que aqueles que já haviam jogado entenderam logo de cara como é que funcionava. Então, a primeira rodada gerou um pouco de confusão para alguns alunos, mas logo depois a gente conseguiu fluir com a atividade sem problemas. E além disso, eu também separei aqui um comentário positivo que de um aluno, de uma aluna, que disse que o jogo ele foi bem interessante e ajudou muito o aprendizado. E eu fiquei muito feliz com esse feedback, porque significa então que o copo da química, de fato, conseguiu não só alcançar esse poder lúdico, né? O poder não só educativo com relação ao conteúdo, mas também tornou a aula mais satisfatória e mais prazerosa para todo mundo. Então, por fim, de acordo com a opinião, né, esse feedback que eu recebi dos alunos, eu considero que o jogo Copo da Química, ele tem esse potencial referente ao próprio jogo didático como um todo. Então, o aluno, ele não só vai adquirir esse conhecimento sobre aquele determinado assunto que está sendo trabalhado, que no meu caso foi o conteúdo de funções inorgânicas, mas ao mesmo tempo ele vai adquirir esse conhecimento de forma quase que automática, de uma forma muito natural. Essa era a palavra que eu queria dizer, natural. Ele vai jogando e ele vai se divertindo e ele vai vendo as cartas, ele vai tentando correlacionar as características físico-químicas daquela substância. E para além do conteúdo, eu também posso concluir que esse jogo ele aproximou essa relação entre o professor e o aluno, porque não eram só os alunos que estavam jogando. Eu estava ali o tempo todo rodando no círculo e tirando os alunos e ajudando eles. Então foi um dia muito, muito prazeroso, não só para eles, como para mim também. E para fechar, eu gostaria de agradecer à Universidade Federal do Mato Grosso por essa oportunidade, por poder apresentar o meu jogo para vocês e dizer que estou sempre aqui, disposta para poder continuar contribuindo cada vez mais com o ensino de química, com essa divulgação científica, não só pelo Brasil, como pelo mundo também. Então, gostaria de mais uma vez agradecer à UFMT pela oportunidade e até a próxima. Obrigada!